Deus Santo, Pai Santo, meu Deus. Quero apresentar, Senhor, essas duas vidas aqui, Senhor, que colocou em nosso caminho, Senhor. E o... Pessoal, sejam bem-vindos a esse vídeo. Esse é um dos vídeos mais aguardados. O pessoal do canal gosta muito quando isso acontece, porque graças à força de vocês, nós estamos aqui, ó, em frente à casa da Miele. Olha quem tá ali já agoniado, esperando pela gente, o Matheus e o Miguel, porque a gente tá indo agora, nesse momento, pro supermercado fazer os nossos tradicionais R$1.000 de compras. Vem cá, quem é que tava esperando a gente? Quem é que tá feliz aí? Tão feliz, de verdade? Sim. O que é que nós vamos fazer agora? Fazer compra. Ah, é? Que maravilha, então. A mamãe e o papai estão terminando de se arrumar. O que é que vocês vão comprar quando chegar lá, gente? É fruta. Fruta? Tu gosta de fruta? Qual é a tua fruta favorita? Qual é a tua fruta preferida? Uva. Uva. É, e o que é que tu vai comprar lá, Miguel, quando tu chegar lá no supermercado? A primeira coisa, o que é? Bolacha. Bolacha? Mas que bolacha é? De sal, de doce, recheada? Aquela que tu pediu no primeiro dia pro tio? Aquela recheada, né? Que legal! Vocês não estão esquecendo do Tufão e da Tufinha? Não. Tem que comprar o que pra eles? Ração. Quem é que pode me lembrar de fazer isso? Vocês podem fazer isso quando chegar lá? Tá bom, a gente não pode esquecer deles. Tá bom? E aí, queridinha? Tudo bem? Tudo jóia? Esse é o look escolhido para ir pro supermercado, rapaz. De blusinha. Ó, Miele, deixa a Miele com vergonha, meu Deus do céu. Eliseu, uma bem. Miele, deixa eu te falar uma coisa. O pessoal do canal aqui tá aguardando muito por esse momento. Ah. Assim como vocês. Como nós. Exato. E aí, como é que nós estamos? Tudo bem? Tudo bom, graças a Deus. Como é que tá a expectativa, mulher? Tá. Mulher, a primeira coisa que tu vai... É um dia muito alegre, né? Uhum. A primeira coisa que tu vai comprar lá, Miele, o que que é? Que é que eu vou comprar 1 quilo de carne, que tá... A carne. Tá certo. Tá apoiada. Ai, senhor. Tá apoiada. Eu tava falando pros meninos aqui, ó. Não esquecer de comprar ração pro Tufinho e pra Tufona. Ô! Tufão e Tufinha. Tá certo. Oh, graças. Porra, beleza. Pois é, o pessoal que tá acompanhando vocês agora está muito feliz por isso que tá acontecendo. Tá bom? Eu espero que vocês estejam gostando. Toda hora os meninos estavam na janela esperando a gente, né? Tava inquieto. Tá toda hora falando. Mamãe, mas que hora que ele vem mesmo? Ele já... Eu falo, legal. Calma, menino. Calma, calma aqui. A gente calma, ele vai chegar. Aí. E deu certo. Matheus e Miguel. É isso aí. Água pra lá, né? Bora, galera. Beleza, Fio? Bom? Bora. Bora lá. Eu tô feliz por estar aqui. Esse momento tão esperado que nós esperamos tanto, agora a gente tá aqui, né? É, agora não tem como mais voltar, agora não, né? Não tem como voltar mais. Agora, amor, nada de comprar só o necessário, né? Como é que é essa história do necessário aí? Saía com R$100, como é que era? É porque a gente vinha com R$100 às vezes aqui, aí... O que é que ele falava pra ti? Ele falava, amor, não dava só o necessário. E agora vocês vão levar o necessário e algo mais do que o necessário. Combinado? Tranquilo? Combinado. Gente, podem ficar à vontade aí. Esse mercado é de vocês, tá? Vamos só acompanhar. Valeu! Bora, menino! Vambora! Vamos acompanhar agora a Miele. Sabe o que que a Miele compra? Bora pegando açúcar. Ah, açúcar. Vai dizendo pro povo aí, Miele, o que que tu quer? O que que tu quer pegar primeiro? Vou pegar açúcar. Ah.
Já dá? Não, é com você. Deixa eu ver aqui, eu acho que tá perto de R$1.000 já, viu? Ah, pode ficar à vontade. Fica à vontade, precisa nem me consultar não, mas eu quero que vocês estabeleçam as regras aí, que vocês são acostumados, entendeu? Feijão, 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 feijão. Galera, falando nisso, o feijão é um dos meus alimentos preferidos, né? Eu troco. Se não tiver feijão, eu fico muito triste. Feijão é uma das comidas preferidas. Ah, vamos mostrar o valor. Galera, olha esse feijão aqui, ó. R$5,59. Tá mais caro ou tá mais barato que a cidade de vocês? Beleza? Ele é o tipo 1. Tranquilo? Aquele outro tá 8. Aqui tá R$8, feijão carioca. Vai montar a primeira cesta básica, né, Mery? Primeiro. É, vai montar a primeira cesta básica, né? Ah, entendi. Certinho. Arroz. Arroz, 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 arroz. Um fardo de arroz? Deixa eu ver se tem aqui. Agora, arroz aí pra 2 meses. Os meninos comem muito arroz ou não? Come. Come? Bastante. Esse aqui só come arroz. O quê? Não come feijão. Não. Meu amigo, vem pro nosso time, pelo amor de Deus. Feijão é vida, meu filho. Não gosto de feijão. Necessário. Eu tô perdida, gente. Me ajuda. Deixa eu ver. Óleo? Óleo. Tá, mas vamos pelas sessões, que as sessões já vão dizendo, ó. Vamos pra capestulada agora. Vamos, vai. Baratinho. Ah, lembrei. Que? Eu vou querer levar umas 2 cestas básicas dessa aí pra vir doar pra 2 famílias carentes lá da minha igreja. Cadê a cesta? Tá aí. Ah, tá aqui. Pronto, galera. Muito, muito legal. Ó, pessoal, R$55,30 essa cesta aqui a Miele vai doar pra 2 famílias. São 2 que tu quer, Miele? Amor, é 2 só. É 2. 2, né? Poxa, muito bacana a atitude de vocês. Parabéns, viu, gente? Parabéns, parabéns, parabéns. Pegaram de surpresa. Pronto. Aí, agora bora. Isso aí já é pro nosso almoço ou não? Pra mim fazer uma macarronada pra vocês. Ah, agora sim, pode pegar. Chique, né? Galera, lembrando que a gente tem um almoço na casa da Miele depois, né? O pessoal que tá acompanhando aí já fica logo sabendo disso. O molho de tomate é pra nós pegar aqueles que já vem com copo. Ela pegou isso aqui. Ah, quer trocar? Olha lá o molho de tomate que já vem no copinho. Só que esse aqui eu acho que é diferente, ó. Não sei, galera. Não entendo dessas coisas, não. Bolonha? Bolonhesa. Que é isso, menino? Bolonhesa. Que isso? Então é o seguinte. Leva um desse. Pega o de copinho que a mulher quer que os copinhos pra beber café. Ela é do povo. A gente já sabe. Traz o Hélio. Tem 2 tipos aqui. Ó, tem do grandão. Como é que vai? Qual o copo que tu quer, Miele? Eu não vou pegar, que eu vou esperar ela escolher. Quer do grande ou tu quer do pequenininho? Quero do pequeno. Esse daqui? É. Né? Lá. Pega uns 2, né? 2. É a mesma coisa, será? Não, é a mesma coisa, só muda o tamanho. É? É. Um é maior, 260, e outro de 190. Pronto, ganhou 3 copos, gente. A felicidade da dona de casa é essa aí, ó. Um vai ser pra ti tomar café. Valeu! O que não pode faltar na casa da Miele de tempero? Sazon. Ai, ai, ai. Olha aí, Wely. Sazon, é fã do Sazon. Eu taquei Sazon em tudo, até na salada uma vez. O pessoal ficou sorrindo. Isso daqui, ó. A Sazon podia patrocinar o canal. Galera, só lembrando que nós não somos patrocinados por nenhuma marca do mundo. Mas a gente faz uma propagandinha, não tem nada não.
que tu pegou, Matheus? Qual o nome? É coisa, milho. Milho, aê, garoto, galera. Cadê o milho dele? Tá aqui, ó. Pronto, vamos. Mas é porque eu levava só o necessário. Mas agora eu já posso levar, né? Então pode. Pode, pode sim, com a vontade. Vinagre, vinagre que não pode faltar. É que eu pego um, ele pega um. Você já fez uma sardinha dessa? Tá, do qual? Tu já pegou uma sardinha, Matheus? Duas. Cadê a que tu pegou? Deixa eu ver. Ah, ele pegou duas, ó. Já pegou. Pronto, duas? Calcula direitinho. Vamos ver aqui. Pronto, galera, chegamos nas partes de legumes, frutas, verduras. Tá muito bonito aqui, cara. Muito, muito bacana. O que é isso? Tu sabe? Qual o nome? Qual o nome? Maracujá. Maracujá. Maçã. Deixa a maçã. Quem é a maçã? É a tua? Pronto. R$15,60, pessoal, a cartela de ovos. Coloca. Eita, mamãe, segura. Bota lá dentro que você é um rapaz forte. Bora, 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 bora. Devagar, pra não quebrar os ovos que estão aqui. Senão a gente vai ter prejuízo. Acho que dá de pegar mais uns dois, Miguel. Pega lá, Miguel, mais dois, pega. Às vezes a gente tem que estar orientando, galera, porque o pessoal ficou um pouquinho perdido, mas... Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não joga. Devagarzinho. Ele tá dando conta. Eu acho que era da cena. Gente, de repente o Matheus aparece com isso aqui. O que é isso, gente? O que é isso, meu povo? Pronto, pronto, pronto. Dá pra eles dois. Pronto. Tá perdoado. Deixa eu passar. Vocês não compraram mortadela? Ah, tá aqui, né? Ah, legal. Não tava vendo não, gente. Desculpa aí. Tá o carrinho do Matheus aqui, bombom. Que isso, meu Deus, sei que é bom. Ó, não sei nem o que é isso aqui, Matheus. Bombons. Bombons, tu jura que é bombom, né? Da última vez nós levamos a ração do cachorro e demos pro gato. Aí o pessoal disse que não é apropriado, né? A gente entende. Agora tem, ó, gatinho, pequenininho, bom? E tem a de cachorro. Ué, tu pega do gatinho que ele vai pegar do cachorro. Qual é isso aqui? Isso aqui é o gato peixe, é o quê? Um raça de gato? Peixe. Ah, sabor de peixe. Ah, você quer um gato. Esse daqui é misto, deve vir transformado frango, em peixe. Deve vir um monte de outro sabor. Pronto, coloca de peixe, eu acho que o gato ele gosta de peixe, né? Todo gato gosta de peixe, tu botar o peixe ele pega, então é esse sabor aí mesmo, meu povo. Esse aqui é de cachorro. Você é cachorro Júnior. Júnior é pequenininho. Pronto, filhote. Tá aí, galera. Não estamos esquecendo dos animaizinhos. Um abraço pra toda a galera aí que é mãe de pet, que tem seu animalzinho em casa. Que peixe é esse aí, Melo? Peixe galo. Peixe galo? Peixe galo. Olá. Ah, é peixe galo mesmo, galera. Vixe Maria. Rapaz, com tanto nome que eu nem sabia que existia. Cada um. Deu certo? Um cheio de carne. Pronto, tá certo. Agora imagina. O quê? O valor. Valorzinho, $52. R$52, galera. Super caro. Esse pouquinho caro. De carne, Jesus. Mas é assim mesmo. Pera aí, bora ver. Bom? Bom mesmo. Parece um perfume mesmo, né? Ah, o negócio é bom. Essas buchinhas aqui tu não usa, não? Eu uso daquelas de coxa. É? O quê? O quê? Pedaço de colchão. Pedaço de colchão? Ó, ah, essa aqui é boa. Vou levar essa aí, né? Leva essa aqui pela nossa. Aqui, unidade, aqui ó, vem quatro. Vem quatro. Só né? Partir, ó. Tá mais em conta. Tá mais em conta, galera. A Miele disse aqui. Que tá usando um pedaço de colchão pra lavar a louça, mas agora a bichinha que é mais adequada, viu? Aqui, ó.
Minha, tu vai pintar teu cabelo, é? Que cor é essa? Acho que é preta. Deixa eu ver. Não é preta. Morena, é morena mais admirável, castanho escuro. Vai ficar bacana. Tu queria preta, era? Queria preta. Bora lá ver então, vou te ajudar. Isso aqui é preto azulado, né? Olha, mãe. Ele é bom, Miele? É. Vai levar ele, né? Fechou então. Galera, agora a gente vai dar uma paradinha básica aqui na lanchonete, pessoal se alimentar direitinho. Afinal de contas, fazer compras também é um pouquinho cansativo. O Wellington tá auxiliando a galera ali. Miele, a Miele vai. Lava a mão, Miele. Lava a mão. A pedra. Agora desliga a torneira, Miele, por favor. Desligou. Vambora, vambora. Escolhe aqui o pratinho de vocês. Você pode colocar pros meninos aí, tá bom? Fica à vontade aí. Agora a gente vai pra onde fazer o pagamento. Será que passou de 1.000? O que tu acha? O que, que vocês acham? Eu acho que passou um pouquinho. Passou de 1.000 e você? Se passou bem pouco. É, tu bem acha pouco. Que passou bem pouco? Bem tu acha pouco. Que tu tem a mão boa, então, né? Ué, na tua opinião, que tu já perdeu uma vez pra mim, né, meu amigo? Por causa de 12 reais. Mas perdeu. Eu tô com a mesma opinião que o Dirley. Passa um pouquinho só. É. Eu acho que passou consideravelmente. É. Consideravelmente, assim, uma diferença de 200 reais. Ah. Tá? Isso. Vamos pra cima, que se passar, a Miele paga. Vamos pro caixa, galera. Miguel, não tá tendo força. Galerinha, começamos a passar as compras aqui no caixa, tá bom? Primeiro as duas cestas que estão ali, que eles vão fazer a doação, certo? Aí vem os fardos, vem a ração do Tufão, da Tufinha. Tem carne. Legal. Eu digo que vai passar dos 1.000. O Hélio falou que vai passar bem pouquinho. E você aí de casa, será que vai passar ou não? Ô galera, já tá dando aí mais ou menos 650 reais. Ainda tem isso aqui, aquilo ali que tá no caixa, ó. Tá vendo? E nós temos isso aqui ainda. Será que vai passar? Meu Deus, será que a Miele é profissional? 825 reais. Falta aí essa melancia grandona. E isso aqui, ó. Vamos, Miele, vamos, Miele, vamos, Miele. Tá aí. 857. Certo. Tu acha que vai dar certinho? Cara, é incrível. A gente nunca errou, né? Não. Nunca, a gente nunca errou aqui no canal. Sem fazer conta, sem nada. Só pela intuição mesmo. Vai. Dá falta isso aqui. 919. 942. A tela tá totalmente virada aqui pra gente agora. Obrigado, obrigado. 952 reais. Dá falta aqui. E a nossa querida melancia. Olha o tamanho dessa melancia, gente. Gigante, hein? Meu Deus do céu. Meu Deus. 959. 964. O Wellington já disse que vai passar um pouquinho. Passar uns cento e pouco. Tu acha que vai faltar uns cento e pouco? Vai passar uns cento e pouco, meu Wellington? Meu Deus, Miele, não faz isso não. 1.035, meu povo. Já passamos da meta.
Eu falei que ia passar R$200, eu também vou errar feio, né? 1053. Miele tá feliz demais e a gente também tá muito feliz com tudo isso. 1095. É, eu acho que falta melancia agora. 1104. A melancia. Vou esperar você ir lá pra comer a melancia. Aê, melancia e o almoço, viu, bonitinha? Uhum, vamos esperar. Não, não faz esse almoço não, povo do canal. Tá. Teu compromisso é com o povo do canal, viu? 1.109. A melancia já foi reconhecida. R$1.125,93. Tá vendo, Miele? 1.125, Miele. Meu Deus. Você merece. Tá bom? A família de vocês merece. Tô muito feliz por vocês, de verdade. Tá bom? Vai dar tudo certo. Na Obrigada. Verdade, já deu, né, mulher? É. Meu Deus. Não chora não, Miele. Tá bom? Vocês merecem. Vai me fazer chorar também. Não faz isso não. Oh. Deus abençoe vocês demais. Tá bom? Pessoal do canal que tá assistindo vocês é que foram responsáveis por esse momento. Gente, obrigado. Obrigado a todos do canal, todos que estão contribuindo para nossa felicidade. Quero agradecer a todos que contribuíram para esse momento acontecer na nossa vida. Estou muito feliz mesmo, muito feliz. Deus abençoe, Deus abençoe. Que Deus abençoe a todos. Aê, vambora. E ele se emocionou, galera. Agora vamos pagar, né? É com muita felicidade no coração que nós chegamos a mais uma meta alcançada. Isso tudo graças aos nossos seguidores. Cadê a tua faixa, Miele? Ela disse que é a faixa dela. Quanto deu aí? R$1.125. Gente, esse valor, um dia já passou pela cabeça de vocês fazer isso? Nunca. Não. E aí? Quer dizer, a vontade a gente tinha de fazer, né? Mas a gente não tava... Nunca teve a condição. Mas Deus colocou você na nossa vida, né? Graças a Deus. E colocou o povo do canal também, que nós assiste. Que maravilha. Eu gosto muito de todos os comentários que os povos comentam, né? São comentários legais, família, né? Muito, fico muito feliz por todos, por vocês. Muito feliz mesmo. Fico até sem palavras. Quando tu entrou no supermercado sabendo que tinha um valor tão grande como esse pra comprar, tu ficou tranquila ou tu ficou preocupada? Eu fiquei tranquila. Ela o tempo todo falou que não ia mais pegar só o necessário, né? É, fiquei tranquila, porque quando a gente entrava, né, com R$100, 200... Já tinha que ir calculando. Aí logo, já tinha que ir logo falando. É mesmo, gente. Tem que ir calculando. Aí já pensa logo, arroz 25. Eita, agora só tem 100 e pouco, né? É, só vamos levar um pacote de arroz e o necessário mesmo. Olha, eu achei muito bacana vocês terem lembrado também de ajudar duas pessoas com duas cestas, né? Tirar do valor Sim. de vocês, né? Ficamos muito, muito felizes por isso. E vai ter o almoço lá na tua casa ainda que tu vai preparar. Bom, já tô me convidando, ó. Tu vai preparar. Ih, meu Deus do... Não, eu escolhi esse aqui, ó. Diz que esse aqui é bom. Você da falou que ele era ele bom, né? É bom de cozinhar. É cozinheiro também. Então pronto, muito tá bom. Resolvido. Eu queria orar por vocês. Amém, com certeza. Apresentando o povo do canal. Oração. Pode orar. Não vou nem cortar esse vídeo, não. Pode, vamos só fechar o olho e vamos fazer a oração. Deus Santo, Pai Santo, meu Deus, Pai querido, quero apresentar, Senhor, essas duas vidas aqui, Senhor, que colocou em nossos caminhos, Senhor. E o povo, Senhor, também que nos assiste. Pai, comenta, Senhor, sobre a nossa família. Todos aqueles que possa abençoar, até mesmo os que criticam, meu Deus, a nossa família. Nós queremos te apresentar, Senhor, que possa abençoar, Deus, a vida de cada um, Senhor, de Eliseu, Pai do Hélio, meu Deus. Meu Deus amado, que eles possam, Pai Santo, Papai, prosseguir, meu Deus, a vida no que deles. Eles estão fazendo. Que o Senhor possa enviar trabalho, teus anjos um para estar guardando, meu Deus, onde Jesus, quer que eles Senhor, forem. Que Deus possa estar protegendo deles, eles, Pai. No nome de Jesus. Amém, Jesus. Amém, gente. Muito obrigado. Muito obrigado. E vamos preparar o nosso tchau. 1, 2, 3, tchau.